Olha aí que doideira. Olha lá o tiozão trabalhando. E o busão tá ali, ó. Rapaziada esperando a gente... a gente dirigir. O efeito de asfalto molhado aqui é muito top, mano. Olha isso. O reflexo do... Olha isso, cara. Do asfalto molhado. Olha lá atrás. É muito bonito isso aqui. Então, rapaziada, beleza? Quem falou, mais bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tamo aí com mais vídeo. Dessa vez, estamos aqui novamente no The Bus, beleza? O jogo recebeu uma atualização recentemente. Aparentemente, não tem, vamos dizer assim, nada de novo no jogo. Foi uma atualização mais de correção e de otimização, beleza? Então, eu aproveitei, né? Faz tempo que eu não jogo. Então, vou dar uma jogada aqui pra gente ver como que tá o jogo, o desempenho. Uma coisa que eu notei é que essa chuva... ela tá um pouco diferente. Acho que os pingos caindo, né? Tá um pouco diferente, né? Tá mais nítido. A gente consegue ver mais. Beleza. E, claro, né? Coloquei o clima de chuva aqui pra gente fazer a linha na chuva. Porque a chuva desse jogo é algo absurdo, né, mano? Pra mim, não sei se tem outro simulador com a chuva mais realista com esse daqui. Meu amigo, é muito bonita a chuva desse jogo, velho. Mas é isso, rapaziada. Vamos ver como que tá o jogo aqui. Coloquei o jogo no gráfico máximo. A única coisa que não está no máximo é os espelhos retrovisor, que pesa bastante. Beleza, deixa eu desligar aquela telinha ali. Aí, vamos ver, né, como é que vai rodar isso daqui. Beleza, vamos ligar a máquina aqui. Aí, estou no mapa padrão, tá? Esse mapa aqui não é mod. Tranquilo, pra gente rodar um pouco aqui. Inclusive o mapa padrão, ele é bem pesadinho, né? Costuma ter mod até mais leve que ele. Vamos ligar o ar-condicionado aqui. Beleza, liguei na tecla ali mesmo. Deixa eu ver aqui, colocar modo noturno. Começar 2377. 2377. Rota 300. Itinerário 05. Provavelmente eu não vou fazer a linha toda, porque as linhas daqui são muito longas, tá? Então a gente vai rodar um pouquinho pra ver como que o jogo tá, beleza? A câmera do volante já tá aí na tela pra vocês. E vambora. Eu espero que esteja tudo configurado. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui, rapaziada. Ué, engraçado que ele tá andando, mas ali no painel tá mostrando o neutro. Ah, tá. Mudou agora. Essa iluminação do painel ali é bem forte. Então vambora, rapaziada. Vamos rodar um pouquinho aqui. Tranquilo. É, o mapa padrão do jogo, ele é mais pesado do que os mods. Ele é um mapa de uma cidade... de uma cidade grande, né? E é no centro da cidade, então é muita coisa que tem no ambiente. Então acaba deixando ele pesado. É louco, que semáforo demorado, hein? Meu amigo. Aí no vídeo eu corto, mas... nossa, aqui demorou demais. Mas vambora. Tô com o farol desligado. Aí. Esse jogo é bonito demais, mano. Infelizmente, né? Eu provavelmente vai... alguém vai perguntar, mas infelizmente o jogo ainda não é liberado mods de ônibus, apenas de mapa. Beleza, eu acredito que não vai ter o mod de ônibus tão cedo. Aí, abriu. Acho que não vai ter mod de ônibus tão cedo nesse jogo, infelizmente. Eu não tô com o botão de olhar pro lado configurado, então vamos no mouse mesmo. Baixar um pouco o jogo aqui. Eu acho que eu estou com a cobrança de bilhete ativada, mas até agora ninguém pediu. Então vamos embora. Aí, pô, tá bem escuro aqui, mano. Ah, deixa assim, fica melhor. Estamos aqui no horário das 8h15 da manhã, né? Parece que tá anoitecendo, mas não. São 8h15 da manhã.
Potsdamer Platz. Vai ser esse mapa aqui, ele é bem pesadinho. Mas como estamos testando, né? É bom a gente ir no mapa original mesmo. A moça vai querer bilhete. Deixa eu ver aqui. Ela quer o Berlim ABC. Berlim ABC. Passagem única. E o pagamento dela vai ser no cartão. Pagamento cartão. Beleza. Opa. Aqui ela quer o AB, passagem única. E o dinheiro. Só que ela deu o valor. Ué. Não entendi. Preço 3, pago 0? Como assim pago 0? Ela não paga, não? Deixa eu desligar essa seta aqui. Oh, meu Deus. Agora eu buguei. Ah, tá, o dinheiro tá aqui. Nossa senhora, eu tô sem. Gostaria de comprar. Ela quer o ABC. Passagem única. Ela me deu 3,80. Cara, me deu dinheiro certo. Nossa, o dinheiro tava ali na minha cara, mano. Tava procurando dinheiro. Vambora. Partiu. Aí. Opa, aí sim. Vambora, rapaziada. Esse jogo é bonito demais. Tem um caminhão parado aqui. Vamos ter que sair dele. Deu problema aí, jovem. Vixi, deu ruim ali pro tiozão. Good morning. Ela quer a B. A B única. Ó, o pessoal tá tudo dando dinheiro, o valor correto. Nem precisando da troca. ABC único. É. Aí, todo mundo dando dinheiro correto. Maravilha, que bom, né? Pagamento no cartão. AB única, cartão. Aí. Hallo. Nossa senhora, agora todo mundo quer bilhete. Kann ich das mit Karte zahlen? AB cartão. Beleza. Morgan. Esse daqui deu dinheiro a mais. Ele quer o AB única. Dinheiro. Eu tenho que dar R$2 de troco. 2 euros, né? Mas é reais mesmo. Problema não. Vambora. Só tô achando bem escuro aqui. Eu não sei qual que é o botão que acende a luz aqui. Deixa eu ver se é aquele ali embaixo. Não, isso aqui é a luz do salão. Eu quero a minha luz. A luz do motorista aí, pra gente ver o painel. Dá pra perceber que até dá uma quedinha no FPS. Ah, eu tenho que virar. Espera a galera passar aqui. Diminuir a velocidade do limpador aqui. A chuva deu uma diminuída. Na verdade, parece que a chuva parou. Não, é deu uma diminuída. Ah, não. Ah, o efeito, cara, de... Deixa eu ver como que vai na câmera de fora aqui, velho. Que eu nem lembro. Aqui.
O efeito de asfalto molhado aqui é muito top, mano. Olha isso. O reflexo do... Olha isso, cara. Do asfalto molhado. Olha lá atrás. É muito bonito isso aqui. Ah, se a gente pudesse rodar com um VIP 2 aqui. Um Torino 2007. Eu tô me perdendo na câmera. Quem sabe um dia, né? Mas seria top, hein, velho? Você tá doido. Nossa, eu tô me perdendo com essa câmera aqui. Ela tá invertida. É muito bonito esse jogo. Deixa eu voltar aqui pra dentro. Ó, ó o som dos tratores. Das máquinas, né? Nossa, eu não tô conseguindo mexer com isso. Tão ouvindo? Ó, oh, que doido, velho. Pegou nada. Nossa, muito da hora. Muito da hora esse detalhe. Eu nem abri a porta pra rapaziada embarcar. Coisa boa. Deixa eu ver se eu consigo alterar o clima aqui, rapaziada. Já que estamos testando. Vamos colocar aqui o céu limpo. Ver se... A gente... Testar, né? E é bonito também, cara. Olha isso. Como é que esse jogo é bonito. Toda vez que eu jogo esse jogo, eu fico impressionado o quanto ele é bonito. Na moral, cara. Ah, ele tava vermelho. Agora já foi. Quando eu vi, já era. Se eu não me engano, antes eu não conseguia fazer essa mudança de clima, não, eu acho. Tinha que ir no menu e voltar. Se eu não estiver enganado. Agora eu consigo mudar o clima aqui. Dá até uma amenizada no desempenho, né? Porque, obviamente, a chuva pesa bastante em qualquer jogo. Ainda mais nesse daqui que a chuva é absurdamente bonita. Vamos testar agora o clima de neblina, rapaziada, já que tem essa possibilidade de trocar. Vamos ver como é que fica a neblina aqui. Neblina bem suave, né? Olha lá, no fundo. Bonito. Um solzinho de leve. Nossa, uma neblina bem de boa, né? Não tá aquela agressiva, não. Da hora demais, rapaziada. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acham aí do The Bus. Eu gosto demais desse jogo, mano. Pena que a gente não pode instalar mod de ônibus, cara. É a única coisa que falta, eu acho, né? A única coisa que falta pra gente, pra comunidade brasileira de simulador de ônibus, abraçar esse jogo, porque... Tá top demais. Ok que ele também é um pouco pesado, né? Mas enfim. Bom, rapaziada, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Travou? Vixe! Travou. Nossa, deu uma congelada braba. Bom, rapaziada, eu subi na calçada. Vou finalizando o vídeo por aqui, beleza? Foi mais um vídeo teste mesmo, né? Pra ver o que, que mudou. Outro som de máquina, ó. O que, que mudou nessa atualização em questão de desempenho. Olha aí que doideira. Olha lá o tiozão trabalhando. E o busão tá ali, ó. Rapaziada esperando a gente... a gente dirigir. Enquanto isso, a gente tá vendo o cara trabalhar aqui.
Show demais, rapaziada. Então é isso. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do jogo. Deixa eu sair de perto da máquina aqui. O que vocês estão achando aí do The Bus. Tranquilo, eu espero que um dia a gente possa jogar com os ônibus BR aqui, né? Você tá doido? Aí vai ser top demais. Então é isso. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis.